La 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 la. Vamos aí, pares prontos, estamos aqui mais uma vez então, Centro Cultural Monte Azul, conclusão da sequência do mês de novembro aí, Swag Samba Rock, beleza? Quiser pegar aí os passos dos vídeos passados, né? Enfim, estão todos aí na internet, é só acompanhar, beleza? Na nossa playlist é isso. Prepara? Way back in time. Prepara! 5, 6, 7, vai! 1! Basicamente é isso. Eu sou uma bosta pra fazer selfie. Eu tô com o braço todo torto aqui, eu não sei. Filmando minha parede, mas é isso, eu acho que. Conclusão do mês tá aí. Beleza? É nóis.